Graça e paz, que o Deus da promessa te abençoe. Sexta-feira, olha, dia de quebrar maldição. E muitas das vezes é a maldição, né? É a maldição que muitas das vezes tem trago dor e sofrimento na sua vida. Ei, Luiz Fernando, tem muita gente que hoje está chorando. Nós estamos na oração, né? A oração com o voto de anos, o fim do choro. E tem muita gente, Luiz Fernando, que tem chorado por causa de uma obra de feitiçaria, por causa de uma obra de macumbaria. Tem muita gente que tem chorado porque foi vítima de uma obra de vudu, de bruxaria. E eu digo para você, isso não é brincadeira. Isso não é brincadeira. Isso aí, meu irmão, eu já vi pessoas que se acabaram em todas as áreas por causa da macumba, da feitiçaria. Eu quero dobrar os meus joelhos aqui, ou melhor, Deus tocou no meu coração quando eu falei que eu ia dobrar os meus joelhos. Eu vou levantar as minhas mãos, e quando eu levantar as minhas mãos, eu vou clamar ao Senhor para que seja quebrado toda a obra de feitiçaria das suas mãos. E eu quero que você levante as suas mãos também. Aonde você está, você vai pegar seu celular assim, você está me assistindo, né? Você vai pegar aqui seu celular, vai deixar aqui. Cadê? Pega aqui o púlpito aqui, né? Ó, você vai deixar aqui o celular, né? E você vai pegar e vai levantar suas mãos aqui, ouvindo a oração. E eu digo para você, essa maldição, ela será quebrada. Olha o que, que diz a palavra de Deus aqui, ó. Olha só para você ver, meu Deus do céu. Olha isso, olha o que está escrito lá em Miqueias, capítulo 5, versículo 12, Luiz. Eliminarei as feitiçarias das tuas mãos, e não trarás adivinhadores. Preste bem atenção. Não, eliminarei as feitiçarias das suas mãos, e não terás adivinhadores. Preste bem atenção. O que que significa isso? Meu irmão, muitas das vezes, através das suas mãos, você atraiu para a sua vida, né? Uma maldição, uma feitiçaria. E eu quero dizer para você, quando nós erguemos as nossas mãos, eu aqui do altar, você da sua casa, você do hospital, você aí de algum lugar que tem derramado lágrimas, eu quero dizer para você, você vai pegar nas suas mãos o lenço. Cadê? O lenço está com você aí, ó. Você vai pegar nas suas mãos o lenço. Esse lenço aqui você vai levantar para os céus e você vai falar assim: a feitiçaria que tem me feito chorar, a feitiçaria que tem me feito sofrer, vai ser quebrada hoje, sexta-feira, dia 12. Eita glória, vamos nessa fé? E Deus, Ele vai te abençoar de uma forma poderosa. Você acredita nisso? Ah, meu irmão, eita glória, eita glória. Ei, essa obra de macumbaria será quebrada. Será quebrada no nome do Senhor Jesus Cristo. Vai ser quebrada. E olha, eu quero, antes de colocar aqui, né, a oração, eu quero que você, por favor, eu quero que você assista essa chamada, que é a chamada do voto de Ana que nós estamos fazendo, e nós estamos orando por isso já desde o dia primeiro, sem cessar essa oração aqui. Deus vai trazer resposta no nome de Jesus. Vamos acompanhar aí essa chamada e eu volto com você. Vamos lá. Você tem chorado por causa dos problemas em sua vida, em sua família, o seu casamento, a sua saúde, seu trabalho, depressão, a ansiedade tem tomado conta do seu coração? Maio, o fim do choro na Igreja Tabernáculo da Restauração. Levantou-se Ana e com a amargura de alma orou ao Senhor e chorou abundantemente. Maio, o mês do fim do choro, das lágrimas de amargura e sofrimento. E fez um voto dizendo: Senhor dos Exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva e de mim te lembrares, e da tua serva te não esqueceres, e lhe deres um filho varão,
ao Senhor o darei por todos os dias da sua vida. Participe do voto de Ana no altar do Senhor e receba o lenço da fé consagrado no monte com o bispo Anselmo Félix. Peça já o seu pelo WhatsApp 31 99511 7332. Viva nesse mês de maio esse mover profético em sua vida. Do dia 1º de maio ao dia 13, participe da oração do fim do choro, às 21 horas, no YouTube, no canal Bispo Anselmo Félix. Olha, preste bem atenção, você viu essa chamada, se você quer, né? Se você quer participar dessa campanha, eu tenho aqui o WhatsApp, a qual você pode entrar em contato comigo. Você pode entrar em contato. Me chama no WhatsApp, fala: Bispo Anselmo, eu quero participar do voto de Ana. Eu quero dizer para você, o voto que nós estamos fazendo é um voto de R$100. Você vai pegar, né? Tá aqui o envelopezinho. Tá aqui o envelope, né? Olha aí, ó. Tá aí o envelope, né? E como também tá aqui o manto do livramento que você vai receber, né, ao você fazer o voto. Tá aqui, ó. O voto, você recebe o manto. Agora, muitas das vezes a pessoa, ela reclama, Luiz. Ai, mas eu vou dar R$100 na igreja. Gente, eu não estou precisando, não estou querendo seu dinheiro, não. Não estou querendo seu dinheiro, não. Se R$100 fosse mudar a vida de alguém, poxa vida, eita glória, a vida das pessoas já estava resolvida, porque R$100 é um valor muito pouco, um valor muito inferior. Mas eu digo para você, se você fazer na fé, Deus, ele vai te honrar. Dica-se de passagem, ei, não é falando mal, nada contra, mas quando é para poder fazer um trabalho de macumba, é para poder fazer uma obra de feitiçaria, é para você chegar na cigana para ela ler sua mão, ei, ela não cobra menos do que R$100. O pai de santo não cobra menos do que R$1.000 para poder fazer um trabalho na encruzilhada, no cemitério. Não. E muitas das vezes a pessoa fica com medo de fazer um voto no altar. Ei, se você colocar Deus no centro da sua vida, Deus, ele vai te honrar. Nós vamos levantar as nossas mãos agora, porque nós vamos orar. Nós vamos orar, é momento de oração. Quando nós levantarmos as mãos, pega o seu manto nas mãos. Quando nós levantarmos as nossas mãos, nós vamos invocar a Deus. E Deus está falando que vai retirar, arrancar das nossas mãos toda a feitiçaria. É momento de oração. Se prepare para falar com aquele que é por nós, o Deus Todo-Poderoso. Se você pode, se você acredita, levanta suas mãos aí. E nesse momento agora eu dou ordem a todos os espíritos malignos, todos os demônios, todas as obras de macumbaria, todas as obras de feitiçaria, magia negra, voodoo, toda obra que foi feita lá no pajé, lá no cemitério, toda obra que foi feita lá no terreiro, toda obra que foi feita com uma peça de roupa, com um fio de cabelo, com uma calcinha, com uma cueca, toda obra de macumbaria que foi feita em uma pasta de dente, em um shampoo de cabelo, toda obra de macumbaria que foi feita em um produto cosmético, um creme, meu Deus, a obra de macumbaria que foi feita através de um presente, através de um alimento que essa pessoa comeu, eu ordeno agora que esse mal seja quebrado, que essa
praga seja arrancada em o nome de Jesus Cristo. Meu Deus, está determinado, Pai, o milagre, a libertação. Meu Deus, aquilo que tem feito essa pessoa chorar, Satanás maldito, eu te repreendo agora, eu te repreendo agora em nome de Jesus Cristo. Sai dessa cidade de Ribeirão das Neves, sai da casa dessa mulher, sai da casa desse homem, sai da vida dessa pessoa, essa obra de macumbaria, larga agora a vida dessa pessoa, em um nome de Jesus Cristo, pela autoridade e pela fé, eu ordeno que caia por terra, em um nome de Jesus Cristo. E você que crê, diga assim comigo: Satanás, na minha casa você não entra, na minha família você não toca, está repreendido, em um nome de Jesus. E você que crê, diga amém, diga graças a Deus, amém, glórias a Deus. Olha, eu digo para você, se Deus é por nós, quem será contra nós? Essa é a nossa fé. Se prepara, obra de macumbaria, inveja, seja lá porcaria que for, não vai impedir de você caminhar, não vai trazer mais choro para você, não vai. Olha, eu vou encerrar aqui agora. Amanhã, preste bem atenção, amanhã eu estarei aqui junto com todos os obreiros, os enviados, a nossa equipe de fé, nós estaremos aqui para poder orar por você. Vai ser a última oração amanhã. Amanhã, sábado, será a última oração que nós estaremos realizando. Então, se prepara, porque tem coisa boa chegando. O fim das lágrimas de dor e sofrimento, para poder chegar às lágrimas de alegria. Que Deus abençoe a sua vida, que você tenha uma ótima noite de descanso e um ótimo fim de semana. E lembrando, domingo agora, 8 da manhã, Dia das Mães, Santa Ceia especial. Não falte, vai ser tremendo. Que Deus abençoe a sua vida no nome de Jesus. Música.